Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está chegando agora e para você que já é inscrito do canal. Se você não é, se inscreva. E abrir a marcha. E daí, pessoal, como é que foi o final de semana de vocês aí? Firme na paçoca? Pessoal, eu quero pedir desculpa para vocês aí, mas eu não consegui postar 2 vídeos esse final de semana, certo? Se você tá vendo esse aí, com certeza eu já postei eles, certo? Mas hoje é segunda-feira e num dos vídeos eu até falo no final, quando tá passando lá na Ponte des Artes, bom domingo e não sei o que, não sei o que, não sei o que. Só que eu não consegui postar os vídeos, nem o anterior. Hoje é segunda-feira. Eu queria ter postado ontem, no domingo de manhã, aquele das notas, da documentação, a fiscalização fora de aduana. Esse que eu passei a Ponte des Artes e que não teve paralisação, certo? Eu queria ter postado esse aí ontem, final de tarde, mas não consegui. Infelizmente eu não consegui. E esse vídeo agora eu pretendo fazer com que ele entre até final de tarde de hoje, segunda-feira. Do contrário, só Deus sabe quando é que eu vou conseguir postar. Por que isso? Porque além de estar na estrada, entre o sobe e desce e perca de sinal e coisa e tal, eu já gastei, eu acho que mais de R$500 em cartão para poder ter internet para postar os outros vídeos lá para trás. Por que isso? Eu tenho o plano América, aquele da Claro, que não vale nada. Você, caminhoneiro que tá aí e faz o Mercosul, não se iluda com aquilo lá. É o verdadeiro lixo, é propaganda enganosa, certo? Porque eu tô até agora sem usar 5 centavos, 10 centavos daquele plano lá, certo? Por quê? Não sei. Simplesmente não funciona. Já entrei em contato com a moça que fez o plano. Ela disse que ela não sabe me dizer por que não está funcionando. Já entrei em contato daqui da Argentina com a operadora, ninguém sabe. Configuração do telefone está tudo ok, simplesmente não funciona. Simples assim. Pessoal, mudando de saco para mala. Nós estamos chegando já na aduana aqui. Eu vou reportar para vocês mais ou menos o passo a passo depois que eu me informar como é que o Cristiano tá indo ali na frente, ali naquele caminhão. Ele me deu um feedback, uma explicaçãozinha assim mais ou menos de como é que funciona. Só que nada melhor do que você ir lá na prática e ver como é que funciona e saber certinho dos detalhes, certo? Mas é alguma coisa com que você tenha que fazer uma documentação. Ó, aqui eles não têm costume de usar capacete, viu? Eles usam máscara, mas o capacete não precisa. E tá aí, ó, San Javier La Dulce, São Xavier, é um santo. La Dulce é doce, sei lá, algo do tipo. 1877, 1977. Será que em 1977 acho que foi a emancipação deles, alguma coisa do tipo. Então, pessoal, você faz uma triagem, alguma coisa do tipo assim, antes de entrar na aduana argentina. Posterior a isso você ingressa e quando tiver liberado
o lado argentino, e tiver espaço no lado brasileiro, você cruza a balsa. E se o rio tá cheio, vai até 6 caminhões na balsa. Se ele tiver médio, vai 4 caminhões. E se ele tiver raso, vai 2 caminhões ou 3 caminhões, uma coisa assim. Então isso depende do volume de água no rio. E isso tudo nós vamos fazer uns videozinhos, vou estar reportando para vocês o que é o que, como é que funciona, como é que não funciona. Eu vou me informar, vou aprender, aí eu repasso para vocês. E já adiantando, o Smurf tá imundo de sujo. Parece aquele tipo de cachorro que é criado dentro de casa e quando tem oportunidade vai pra sujeira e pro barro. Tá igualzinho. Ontem de tarde eu abasteci. Fui pegar a nota aqui. De Bocó não conferiu o serviço do cara do abastecimento. O Bocó deixou a tampa do tanque aberta e eu vim embora. Fui ver hoje de manhã, podiam ter me roubado tudo disso. Irresponsabilidade minha, eu acho, porque eu deveria ter cuidado, né? Então é isso, pessoal. Assim que eu tiver algum parecer aí, eu dou uma informação para vocês aí bem certinho, o que é o que e como é que funciona, beleza? Não saia daí que daqui a um pouco nós estamos voltando. Um abraço. Fala, pessoal, voltamos aí, ó, para mostrar a situação para vocês aí. Dá uma olhada no pátio da aduana. Aqui o motorista vira para lá. Ó, não tô mostrando o rosto desse guri. Ele tem 14 anos de idade e tá trabalhando aí, ó. Quantos pesos vocês cobram para fazer esse serviço de tirar o precinto? 200 pesos eles cobram. Tem 14 anos de idade. Tu estuda, né? Ele estuda, mas está trabalhando, ganhando o pão dele para levar para a família dele que precisa. 14 anos no Brasil pode trabalhar, com algumas regras, mas pode, certo? Mas aqui diz que enche um pouco o saco, então a gente está preservando ele. Não vire para cá. E eu quero mostrar para vocês a situação do Smurf. Dá uma olhada na imundícia que o coitado tá. E olha lá, ó a marca que ficou no tanque de combustível ali, ó, da tampa aberta que o coió esqueceu, ó. E o outro coió aqui esqueceu de olhar, né, Cristiano? Tá aí a sujeira do Smurf. Podre de sujeira. E aqui é os quiosques que eles têm aí, ó, de venda. Outro ponto que eles tiram o sustento deles aí, ó. Olha a sujeira bem molha. Pensa. Imundo de sujo. Aí, ó. Pra vocês verem, ó. Naquele outro vídeo ali eu mostrei para vocês a respeito do lacre e do sistema que tinha que colocar lá em cima, lá no Ilhéus lá. Ela tem que subir numa ponta, descer, entrar e sair aqui, certo? Com o lacre que era preso aqui, ok? Então o que acontece? Foi feito toda aquela exigência para que nós fizesse toda essa burocracia. E agora o guri de 14 anos está tirando com a autorização dos caras daqui. Então é para vocês verem os desmandos que acontece aqui. Agora chegando no Brasil, nós vamos... Opa! Nós vamos lavar o Smurf, dar um banhão nele no capricho. E vamos botar outra carga para cima.
pátio ali. Assim que der vaga de tarde, vai passar nos caminhões, nós ingressemos, Marcelo. Ô Cristiano, conta pros Smurf. Esse aqui é o Cristiano que eu tanto falo. Ó, o Cristiano lá, o Cristiano cá, o Cristiano lá. Conta pros Smurf quanto tempo mais ou menos, pela tua experiência aqui em Porto Xavier, em São Xavier, quanto tempo mais ou menos nós vamos ficar aqui até passar pro lado de dentro, pesar, liberar e cruzar a balsa. Como quinta é feriado, não sei, eu tava já... Ontem tinha 105, ele falou, né? De tarde. Ontem só que 105. chegou de noite, né? Mais caminhão. Nós vamos passar provavelmente só sexta-feira agora. Será que vão ficar aí nesse barro aí, banho? Onde é que tem banho? Lá naquele azul lá. Lá no azul. Tem uns 6 chuveiros lá, mas um só funciona. Ah, cadê azul? Ali, ó. Aqui, toma banho. Todos esses motoristas aiada tomam um banho ali. Só um chuveiro quente. Certo? Hoje está uma temperatura mais ou menos aí em torno de 15, 16 graus. Um pouquinho friozinho só. Alemão. Mas poderia ser melhor. Então é isso aí, pessoal. Só passando para vocês aí, relatando a situação de como é a vida aqui no Mercosul, beleza? Assim que eu tiver mais informações aí, eu vou passando para vocês. E qualquer dúvida, qualquer questionamento, faça as perguntas aí embaixo aí. E não se esqueça, eu não sei se é ali ou se é aqui, mas eu acho que é aqui. Se inscreva e curta o nosso canal, beleza? Um abraço e já voltamos aí. Voltamos aí, pessoal, para mais uma partezinha do nosso vídeo aí. Esse aqui é o palco do momento. Nesse barro. Os caminhões meio travados aí, não tá liberando o lado brasileiro que fica lá. Ali tá o lado brasileiro. E nós estamos numa situação assim, ó. Aqui em cima, aqui, tem umas casinhas aqui, certo? Nessa parte aqui. E eles têm os mini mercados ali. Deixa eu descer daqui. Eu tô em cima do Smurf. Aí, o que que acontece? A polícia, o governo, apareceu um caso outro aí em Porto Xavier. E a polícia tá ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo aproximar por essa tela. Não dá. Mas tá bom. Não. A polícia tá ali, ó. Certo? Tá bem aqui, ó. Sim. Tá, se tiver e eles não estão deixando nós cruzar naquelas casinhas para fazer compra nos mini mercados. Ou seja, porque nós vamos contaminar as pessoas. Os caminhões que vêm de Porto Xavier e param nos mercados aqui na avenida aqui, a polícia, as pessoas fazem a denúncia para a polícia vem prender os motoristas que estão desembarcando no mercado, porque para eles brasileiro é tudo contaminado e caminhoneiro é tudo contaminado também, certo? Só que não existe, tanto aqui quanto no Brasil, não existe decreto que proíbe o caminhoneiro de trabalhar, certo? Até onde eu sei. Existe aqui um decreto que o caminhoneiro argentino que vem do Brasil e mora aqui, ele tem que permanecer 14 dias de quarentena aqui na casa dele, sem sair, tudo monitorado por telefone. O telefone que ele passa ali, eles vão bater na hora da saída da cidade. Se fechar, por exemplo, faz 10 dias que ele ficou em casa e ele vai pegar uma carga e vai para outro lugar. Quando eles pararem ele naquele posto fiscal, eles vão conferir se aquele caminhão
aquele motorista com aquele telefone é o mesmo que passou lá. Se for aquele, tá preso. Então é isso que está acontecendo aí na Argentina, na cidade de San Juan, que faz divisa com Porto Xavier. Essa situação aí que a gente tá passando aí, os caminhões, como vocês viram aí, tá num atoleiro só, e tá difícil aí. Olha a situação do Smurf aí, tudo imundo. E agora nós vamos movimentar aí. Ontem nós fizemos um almoço aí na minha caixa, e hoje nós vamos fazer o almoço aqui na caixa do Cristiano. E eu quero mostrar aí, ó, essa situação para vocês aí, ó, que nós estamos passando aí. Aqui tem mais uma fresta de espaço que os caminhões vão estar chegando aí. É isso aí, ó. Esse aqui é o respeito que existe com os caminhoneiros que fazem o Mercosul aí. E sabe para que é isso? Para levar a cebola e a batata que vai chegar aí na mesa do povo brasileiro, que fala um monte de asneira, como um fulaninho falou pra mim, me chamando de babaca, o que eu fui fazer naquele mercado em Areco, onde eu fui comprar mantimentos para minha caixa, para eu comer, e ele me chamando de babaca. Babaca é você, seu trouxa. Beleza? Babaca é você. Você sabe quem tu é. E eu também sei quem você é, seu disfarçadinho. Então era isso, pessoal. Deixando os papinhos para depois. Outra coisa, eu não tô conseguindo internet. Eu apenas estou gravando os vídeos. Depois, quando eu chegar no Brasil, eu vou postar. Desde aquele último vídeo que vocês viram ali, onde aparece eu indo carregar a cebola, eu não consegui mais postar vídeo. Eu cheguei aqui, essa parte que vocês estão vendo aí para trás do vídeo, eu gravei na segunda. Hoje é quarta-feira. E eu não consegui postar os outros 2 vídeos que eu tenho pronto aí. Que era para ser postado no domingo de manhã e outro no domingo à tarde, passando a Ponte de Zárate. Aqueles ali até hoje não entrou, mas vocês já devem ter visto aí, porque para esse vídeo tá aí para você estar assistindo, eu já cruzei o Brasil aí. Beleza, pessoal? Fica aí a nossa indignação por essa situação que a gente tá passando aí. Beleza? E digo com toda a veemência, mais respeito com o caminhoneiro. Nós somos brasileiros, nós somos humanos, e nós estamos trabalhando para levar o pão para cada um dentro da sua casa. Mais respeito com o caminhoneiro. Beleza? Um abraço para você que é de bem, e você que é do mal, desinscreva no meu canal que eu não quero você aí.